Os frascos. Tá me analisando? Crônica está muito interessada em você. Por isso ela recrutou sua versão corrompida. Sirva, e ela te abençoará. Fight! Shaolin é um grande exagero. Eu respeito seu espírito, mas a vontade de Crônica é lei. Deixá-los viver pode ser perigoso. Caso morram, as versões corrompidas deixarão de existir. Precisamos delas para defender a fortaleza. Mais uma vez, Liu Kang. Você escolheu o destino errado. Protegerá a fortaleza enquanto trabalho. Shao Kahn, quando entregará o exército da Exoterra? Logo. Será meu depois que matar Kotal. Como você está progredindo, Sector? A fábrica de Borges em Quasimus ficou para suas especificações. A produção excede as projeções. Lord Raiden, o que os deuses disseram? Temos que achar Crônica, arrancar dela o controle da história. Se der certo, nosso destino pode mudar. Então disseram a verdade? Esteve envolvido nas nossas mortes? Sim. Se a linha do tempo continuasse, minhas decisões levariam vocês à morte. Mas os deuses ancestrais me garantiram que este futuro não é inevitável. É apenas uma de muitas possíveis linhas do tempo. É difícil de acreditar nisso. Fique tranquilo, Kung Lao. Agora eu tenho consciência do que virá. Eu não causarei mal a vocês. Eu lhes juro. Obrigado, Lord Raiden. Precisamos encontrar a Fortaleza da Crônica e atacá-la o mais rápido possível, antes que seja tarde. O que aprendeu sobre o efeito da crônica no plano terreno? Estamos rastreando pontos no planeta com grandes anomalias temporais. Ainda tá confuso. Nossa filha é demais, né não? Até agora não vimos um padrão.
Cade, eu não sou sua Sônia. Desculpa. É muito fácil esquecer. Priorizamos as informações que associam os ataques do submundo às anomalias temporais. Isso ajuda. Mas temos mais com que nos preocupar além do submundo. É verdade. O Grão-Mestre Sub-Zero relatou grandes perdas dos Lin Kuei. A mescla temporal ressuscitou seu antigo inimigo, Sector. Sector? Não foi ele o Grão-Mestre que há muitos anos escravizou os Lin Kuei? Ele mesmo. Ele quer reativar e aprimorar a mesma fábrica que construiu para converter os Lin Kuei em ciborgues assassinos. Certamente quer construir novos e mais poderosos ciborgues Lin Kuei. Crônica pode querer cooptá-los. Mas e o Sub-Zero? Já tá a caminho da fábrica para destruí-la. O Grão-Mestre Hasashi tá indo com ele. Grão-Mestre Hasashi? Hanzo Hasashi? Seu ouvido está ruim, Sub-Zero. Reconheci os seus passos, Hanzo. Cadê o Sector? Não vou deixar que ameace o meu clã de novo. A velha fábrica Ciborgues Lin Kuei estava morta e soterrada nesta pedreira. Até a ruptura do tempo. Agora Sector voltou para reativá-la. Ele está modificando os guerreiros Lin Kuei sequestrados do meu templo para fazer um exército. Entendo por que precisa de mim. Podemos entrar por aquele túnel, mas um ataque frontal seria... Sangue. Um perigo desnecessário. Tem uma outra entrada, menos protegida. Qual é o resto do seu plano? Contar com uma ajuda interna. Vamos vingar seu clã. Ele foi convertido contra a própria vontade. Se desativarmos os inibidores comportamentais que controlam ele... Vai atacar o Sector? Os ciborgues Lin Kuei estão conectados a uma única rede. Cyrax pode desligá-los internamente. Quem é a mulher? Eu não sei. Concentre-se em desativar o Cyrax. É essencial. Precisamos de mais candidatos para a civilização. Entregues! Quando a próxima geração estará pronta? Frost.
assim você se junta ao Sector? Ele corrompeu os Lin Kuei. Você corrompeu nosso clã quando se juntou com essa escória do Shirai Ryu. Com a ajuda da Crônica, eu vou restaurar a honra dos Lin Kuei. Proteja o Cyrax. Precisamos dele. Em nenhum futuro você está apta para comandar os Lin Kuei. Você sempre me subestimou, Sub-Zero. Me atrapalhou. A Crônica reconhece o meu potencial. Fight! Escreverá a história. Então vocês são apenas peões? Agimos para garantir a glória dos Lin Kuei na nova era. Vou dar um jeito no Cyrax. Você será obrigado a seguir. Já estive no seu lugar, Cyrax. Nunca mais. Fight! Sabe quem eu sou, irmão senhor? Bihan.
por uma tormenta de almas. Criações de Quanti não morrem facilmente. Crônica me ofereceu um novo clã de soldados. Um clã cuja sombra escurecerá os reinos. Deixe Bi-Han comigo. Você sempre me imitou, mas dá um péssimo grão-mestre. Defendo os princípios Lin Kuei que achei que você tivesse. Fight! Irmãos. Não. Ele arrancou meu coração. Me fez ser a máquina. Sua alma está intacta, Cyrex. Acredite, eu tenho experiência nisso. Kuai Liang? É você? Está tão velho. E o Scorpion? Explicamos depois. Por enquanto, saiba que temos o mesmo objetivo. Destruir os ciborgues Lin Kuei. Precisamos de ajuda, Cyrex. Posso desativar a rede de comunicações. Ela desligará esta fábrica e todos os ciborgues Lin Kuei conectados.